canal Aprendendo com a Déia. Hoje eu vou ensinar para vocês como fazer essa delícia aqui, que é uma cuca sovada com frutas cristalizadas. Quem não é inscrito no canal, se inscreve no canal, ativa o sininho para receber notificações de quando a gente gravar novos vídeos e não esquece de deixar seu like. E lembrando, gente, o canal Aprendendo com a Déia tem o patrocínio de Formas e Bandejas de Uberlândia, Minas Gerais. Quem quiser comprar essas lindas formas aqui, ó, um ótimo acabamento, perfeita, tá? Foi com essas formas que eu fiz essa cuca sovada. Ela é para 1 kg de massa. Na descrição do vídeo vai estar o contato deles para vocês entrar em contato e falar com o Fran Sérgio, que é um ótimo atendente que vai atender vocês com o maior carinho. E não esquece de falar que vocês ouviu aqui no meu canal Aprendendo com a Déia, tá? Vou mostrar para vocês como que ficou a nossa cuca sovada, para vocês ficar com água na boca e doido para fazer essa receita. Olha como que a massa desse pão, dessa cuca sovada ficou linda. Agora vamos para nossa receita, bora lá? Então vamos aos ingredientes da nossa receita, tá? A gente vai pôr primeiro os ovos, o açúcar, é o açúcar cristal mesmo, tá? E a margarina. Como a margarina já contém sal, não precisa pôr uma pitada de sal nessa receita. Se não tivesse sal aqui e fosse um fermento sem sal, vocês teriam que colocar uma pitada de sal. Mas aqui já contém, então não precisa. E o leite em pó, que eu gosto de sempre estar pondo na minha receita, que funciona como um melhorador. No lugar da margarina pode pôr... Ah, substituir pelo menos a metade por banha, se quiser, ou óleo. Mas a margarina ou a banha, a diferença é muito grande. Ah, tirando o leite em pó que você colocou aí, o açúcar e o ovo, eu fazia isso aí pra fritar com pão. Tirando não o leite em pó também não, tirando a margarina. Ó, né? Gente, fica assim, ó. Aí vai acrescentar o leite morno e a mesma quantidade do fermento renovado, reformado, né, no dia. Ó, aí agora, depois de mexido assim, a gente vai começar a acrescentar a farinha de trigo aos poucos. Uma farinha de boa qualidade, gente. Não é porque a farinha de trigo é tipo 1, que quer dizer que você vai fazer o pão e seu pão vai ficar bonito, branquinho. Não. Várias farinhas tipo 1 deixa o seu pão com gosto de trigo cru, deixa o seu pão cinzento. Então, aí vocês têm que procurar uma farinha que vocês falam, ah, aquela farinha é branquinha, aquela farinha é boa, tá? Que eu já testei aqui no canal, tem vários vídeos mostrando isso. E dá muita diferença. Esse tempo atrás mesmo eu fiz um pão de ninho com uma farinha bem inferior. O pão ficou horrível. Cresceu tudo. Cresceu, até ficou bonito, cresceu muito bem. Mas o sabor e a cor... Parecia que eu tinha colocado cinza no pão e tinha gosto de trigo cru. Horrível o sabor. Então, não adianta nada você ter um fermento bom, usar todos os produtos bons e colocar uma farinha ruim na sua massa. Então, vai conseguir atingir. Falar assim, ah, mas eu vejo seus pão, você faz seus pão aí, é lindo, eu não consigo. Começa a prestar atenção mais nos produtos que vocês estão usando, que vocês vão ver a diferença, onde tá... o erro na massa, onde tá o erro no fermento, E tudo isso aí altera demais o pão. A farinha interfere tanto que até no fermento ela deixa de crescer. A Andréia já percebeu que um dia ela começou a usar uma farinha que fica tão boa o pão, tão boa quanto a Venturelli. Opa. Fica tão bom o pão, mas na hora de fazer o fermento ela não ficou bom. O fermento ficou ruim, o fermento não crescia, ficava um fermento fraco, mas o pão ficava excelente. Você vê, uma farinha que fica tão boa para fazer um pão, mas não era boa para fazer o fermento. Então, tudo isso, gente, vocês têm que prestar bastante atenção na hora de fazer, que vocês podem ver que dá diferença e muito uma farinha para outra. Até mesmo na própria farinha, que é boa, que é a marca que a gente tem costume de usar aqui, já dá diferença uma hora de um lote para o outro. Imagine farinha de marcas, né? Diferentes marcas. Tem gente que não está comprando farinha para fazer pão com farinha de qualidade. Essa pessoa faz o pão para a farinha para poder vender e ganhar dinheiro, né? Eles não estão procurando qualidade. Então eles fazem a farinha mais barata, tudo mais, só que não é aquela farinha de qualidade, né, gente? Eles fazem só para poder ganhar dinheiro e a pessoa comprar, mais nada. Deixa eu pôr aqui na mesa. E o fermento, gente, ele tem que crescer bastante para você estar fazendo o pão. Não adianta fazer o fermento, ele cria uma espuminha, vocês correm lá e amassam o pão, desespero de fazer o pão. Não adianta, vocês têm que observar bem tudo isso, a qualidade do fermento, a qualidade da farinha, tudo isso. Ah, mas quanto tempo demora para crescer? Não tem como eu falar para vocês, ah, vocês vão fazer o pão 10 horas da noite, 7 horas da manhã vai estar crescido, 10 horas vocês vão por assar. Varia muito, cada vez que eu faço o pão aqui, é um horário diferente que eu coloco para assar, porque ele demora bastante para crescer. Tem dia que termina de assar pão já é 5 horas da tarde, tem dia que começa a assar pão meio-dia, tem dia que começa a assar pão 1 hora. É, já teve vez de eu fazer o pão, falar assim, ah, ele vai demorar a crescer e sair. E falar assim, ah, ele vai começar a crescer depois de 1 hora que cilindra, né? Porque a massa esfria bastante. E na hora que eu chegar, o pão tá rachando, saindo fora da bacia. Da bacia não, da forma. Então, já teve pão que ficou 2 dias crescendo, né, mano? Já. Tem que observar, não adianta eu falar pra vocês o horário, que esse dia atrás me questionaram aí, ah, você faz pão há tanto tempo e não sabe falar pra gente o horário. Não tem como eu falar horário, faz aí pra vocês verem, pode testar, pode fazer, faz, marca o horário, daí a próxima vez vocês fazem, marca o horário de novo, não bate, gente, não tem como eu falar horário. Não bate, gente, até mesmo com fermento de padaria, que é o fermento biológico, até isso aí não bate, eu vejo porque eu trabalho na padaria. Tem vezes que a gente faz o pão lá, o pão cresce de 1 hora para outra e de repente fica lá 3, 4 horas a mais do que ficou no outro dia. E tem dia que você coloca lá com menos de 1 hora o pão já tá grandão. Eu sei disso porque eu transporto pão todo dia. Todo dia eu faço transporte de pão. A gente faz o pão numa padaria, a gente transporta para outra padaria para assar na outra padaria, que nós somos 2. Nas 2 assa pão, só que daí sempre tem uma que tem que assar o pão lá na outra, né? Para sempre ter o pão fresquinho assado na hora. Então a gente, como eu transporto pão, eu sei como é que tem hora que tá crescido, tem hora que não tá. Então até mesmo com o fermento biológico tá a diferença. Imagine agora a fermentação natural, que é mais, já tá falando, é natural, a gente tem que ir naturalmente, não pode forçar, não pode fazer nada, tem que deixar crescer conforme vai a natureza, né? É, temperatura. Isso, tá? Ó, como é que a massa já tá lisinha. Quem quiser sovar mais, pode sovar. E ó, não gruda na mão, gente. A massa tá ótima. Lembrando pra vocês, que eu esqueci aqui de falar, né? Que esse vídeo, agora o nosso canal tem um patrocinador do Formas e Bandeja. Então, lembrando que o patrocínio desse vídeo é do Formas e Bandeja. Tem excelentes formas para vocês poder estar comprando lá com o Fran Sérgio, que é de Uberlândia, Minas Gerais. Ó, a minha cuca eu vou fazer nessa forma aqui, que é de 32 por 12 por 10, tá? Então, entre em contato com eles lá e faça a compra das formas de vocês. E não esquece de falar que vocês viram o anúncio no canal da Déia, tá? Porque eles estão me patrocinando, me dando as formas deles. E essa massa vai ficar até amanhã crescendo. Vou cobrir ela com um pano e com o meu tapete de silicone. E depois eu mostro pra vocês como que ficou a massa crescida. Nessa farinha aqui deve ter usado o quê? 1,2 kg de farinha? Acredito que sim. Mais ou menos 1,2 kg de farinha, que foi colocado 1,5 kg ali, um pouco mais de 1,2 kg, então praticamente 1,2 kg, que o tanto que sobrou ali não dá 100 gramas. Então 1,2 kg mais ou menos de farinha para poder fazer essa massa. E pode variar conforme a farinha que vocês estão utilizando, tá, gente? Vou cobrir ela. E até amanhã. Ó, pessoal, o tamanho que amanheceu a nossa massa. Agora é 8h10 da manhã. Eu vou tirar a massa aqui, ó. Colocar um pouco aqui de farinha na mesa. Vou tirar ela. Ontem eu esqueci de pesar, agora eu vou pesar pra ver se eu faço uma ou duas. Acho que tem que fazer duas, que tem muita massa aqui pra uma só. Eu viro pro seu lado pra você ver. Parou? Não peguei faca. No quilo 182, 2 kg 260. Eita, 260? Então deu mais ou menos 1,8 kg e pouco cada um também. Vou tirar um pedaço desse. E 122, hein? 1,142 essa. Então, eu vou ter que fazer as duas. Então, eu vou ter que untar outra forma. Ó, gente, eu já untei a forma aqui. Essa é a de 32 por 12 por 10, tá? Ó, essa é grandona, ela cabe 1 kg de massa, então eu vou untar mais uma forma e eu vou fazer duas, tá? E dela vai ficar bem grandona aqui dentro, mas vou pegar ali outra forma e untar e já mostro pra vocês. Ó, vou untar a forma, que às vezes alguém sempre pergunta, eu coloco assim um pouquinho de óleo, é óleo de fazer comida, e passo com papel toalha, tá? Já teve gente que falou pra mim que dá só pra passar o óleo e não precisa passar a farinha. Mas eu prefiro não arriscar, eu sempre passo a farinha, porque eu quero que meus pão soltem da forma pra ficar bonito. Não quero que ele quebra nada, tá? Então, essa forma aqui, depois que vocês lavar ela, vocês têm que colocar ela secar no forno. Vocês acendem o forno e colocam ela lá dentro pra ela secar, tá? Porque ela junta água aqui dentro, ó. Porque eles viram que ela é dobrada, então ela junta água aqui dentro. Se vocês não fizerem esse processo de secagem da forma, sua forma pode estragar. Então, vocês têm que saber cuidar da forma também. Na verdade, tudo que a gente compra tem as regras pra seguir, né, gente? Então, tem que seguir as regras. E lembrando, igual eu conversei com o Fran Sérgio, eu já tinha passado essa informação para a minha seguidora. Essa forma aqui, ela não é forma para fazer aqueles bolos inglês. Ela é forma para pão, tá? Porque ela tem essas emendas. Pode acontecer de vazar massa, mas nós testou aqui, né, Alex? Não vazou. Vaza um pinguinho d'água. Mas de água. Mas então, assim, vocês vão comprar uma forma, vocês têm que falar pro vendedor. Ó, mas eu quero uma forma para bolo. Ah, eu quero uma forma para pão. Porque cada massa é uma coisa. Aí não adianta vocês comprar essa forma, fazer o bolo, daí o bolo vazar, vocês entrarem em contato com o vendedor que o bolo vazou. Então vocês têm que especificar pro vendedor, porque essas formas, tanto no Mercado Livre, nos lugares, elas tá como forma, tá? Pão de forma, tá? Eles têm venda no Mercado Livre, gente, kits grande, com 10 formas, até com mais forma, e o preço muito legal lá, dá pra vocês dar uma olhada, pra vocês estar comprando também pelo Mercado Livre. Ela com tampa é pra fazer pão, pão puma. Agora eu vou cilindrar aqui minhas massas, vocês sabem que eu demoro bastante cilindrando, que eu vou deixar ela bem lisinha. E daí na hora que ela estiver bem lisinha, eu vou mostrar pra vocês, mas eu vou começar aqui só pra vocês verem. Outro dia falaram pra mim mostrar a regulagem do cilindro, gente. A regulagem do cilindro, o meu aqui, eu deixo ele aberto, essas duas partes aqui, no máximo. E passo a massa até o final nessa abertura. Eu não vou mudar a abertura do cilindro, sempre eu deixo desse jeito, tá? E tem aí no canal já um vídeo que eu ensino ali. Ó, eu vou mostrar aqui pra vocês um pouco eu mexendo no cilindro. A abertura dele aqui tá no máximo, eu vou cilindrar do começo até a minha massa ficar boa. Desse jeito, eu cilindro mais ou menos uns 30 minutos cada massa. Então, como eu vou assar os dois, eu vou cilindrar os dois de uma vez só. As pessoas às vezes compram o cilindro e não acertam usar o cilindro. Mas eu não tenho patrocínio do cilindro para me ficar gravando o vídeo. Pessoal, grava vídeo fazendo isso, grava vídeo fazendo aquilo. Eu não vou ficar gravando vídeo específico ensinando sobre o cilindro, porque tem a empresa, vocês podem entrar em contato com a empresa que eles devem ter vídeo ou alguma coisa, tá? Massa, ela ficou bem lisinha, bem bonita, fácil para trabalhar. Vocês podem ver que ela não tá sujando o cilindro, ela não tá grudando. Se vocês fizerem ficar mais mole, pode acrescentando farinha sem problema, gente, que não tem perigo. Um pedacinho de pão. Pouco aqui cilindrar, que eu deixo ela ficar bem lisinha mesmo, pra ter certeza que ela tá boa pra mim poder fazer meu pão. Vou dobrando e vou passando o cilindro. Ah, mas como você sabe que tá bom? Ela vai ficando cada vez mais lisa, cada vez mais lisa. E a massa começa a estralar ali no cilindro. Quando ela começar a pipocar bastante, quando mais pipocar, melhor é. Só que tem muita gente cilindra demais da conta e ela começa a soltar umas bolhas. Aí na hora que ela começa a soltar aquelas bolhas, na hora que você for assar, vai crescer as bolhas, seu pão vai ficar cheio de bolha. Então, na hora que o meu começa a estourar, que eu vejo que já tá no ponto que eu gosto, eu já paro de cilindrar. Mas aí cada um tem que pegar o jeito aí pra ver como que fica melhor. Nem sempre o jeito que eu explico é o jeito que vocês fazem. Então, se vocês fazem de um jeito e dá certo, continua fazendo, não precisa mudar. Igual eu, as coisas que eu faço que dá certo, eu não mudo, só porque outra pessoa fala, mas não é assim que faz. Eu faço do meu jeito e dá certo, pra que eu vou mudar, fazer igual a outra pessoa? Não tem precisão, né? Então cada um aí se adapta o seu jeito aí, dando certo, pega, fazer, não importa se o outro faz diferente. O que importa é vocês fazer e dar certo. Agora nós vai ter que pausar aqui o vídeo, senão vai ficar um vídeo muito longo. Vai ficar 40 minutos só cilindrando a massa. Ó, eu abri já as duas massas, tá? Que eu vou deixar mais larga porque minha forma é maior. E as frutinhas, gente, tem que sempre lembrar de hidratar elas pelo menos 30 minutos antes. Você coloca a água até cobrir e deixa, depois você escorre, porque aí elas ficam úmidas. Se você pegar elas secas e colocar na massa, elas ficam uns buracos na massa, porque fica muito seca. Vou pôr nesse aqui primeiro. Aí vocês colocam o tanto que vocês preferirem, tá? Outro dia eu fiz uma receita, tá até no canal de panetone, a menina falou, nossa, mas que exagero de fruta. Aí eu falei, Sérgio, você vai ver depois que assa, que some tudo. Aí ela colocou lá que é verdade. E depois que assou, que eu mostrei as fotos, ela viu que sumiu mesmo as frutas. Eu falei, eu avisei. Parece que, nossa, falar um exagero de fruta que ela tá colocando, eu vou ter que hidratar mais fruta pro outro. Porque as frutas somem, ela entra no meio da massa e some. Daí se você não hidratar igual eu fiz aqui, Ela não penetra na massa, fica os bolinhos de fruta separado. Vocês podem fazer aí que vai ficar muito bom, cheio de frutinha. Pode fazer com gota de chocolate também. Na verdade, a pessoa pode escolher o recheio que acha melhor, né? É. Você pode fazer de chocolate, de doce de leite, de coco com leite condensado. O recheio fica a preferência. Aqui a gente está fazendo de fruta, que a gente está aproveitando, está na época de Natal, né? Então a gente está fazendo. Aí vocês vão enrolar aqui e só vir enrolando ele sem apertar. Grudou. Essa ponta aqui sempre fica sem fruta, então vamos colocar a fruta. Eu hidrato mais um pouco e enrolo a outra. Eita, nossa, tamanho de pão vai dar. Big pão. Aí, gente, essa parte aqui, ó, vocês deixam ela bem puxadinha aqui, ó, e vai ficar pro lado de baixo da forma ali. Ó, vou mostrar ele assim pra vocês. Agora ela vai por aqui. Agora ela vai esquecer ele aqui dentro. E agora ele vai demorar bastante pra crescer, tá? Porque a massa é doce, então ele vai demorar bastante. Mas ó, pra vocês verem como que ficou. Eu acho que pra ele ficar num tamanho bom, ele vai ficar quase da altura da forma, né, Alex? Ah, eu acho que para começar a assar, né, esperar pelo menos crescer da altura da forma. Então, vamos deixar ele aqui e na hora que crescer a gente coloca assar. Porque fala, ah, mas quanto tempo, gente? Varia com o tempo. Aqui agora tá quente, mas às vezes dá uma esfriada, tá? E como a massa é doce, ela vai demorar mais. Então, agora eu vou hidratar mais um pouquinho de fruta pra me colocar nisso. Mas depois que crescer, eu volto mostrando pra vocês as duas crescidas. Gente, enquanto a minha frutinha tá ali hidratando, eu vou ir fazendo a farofa aqui, ó. Então, a farinha. O açúcar. E a margarina. Quem quiser, pode estar colocando aqui nessa farofinha umas gotinhas de essência de panetone ou essência de baunilha, tá? Ou a canela. É, mas de fruta não vai combinar com canela. Ó, pra quem tiver fazer a tradicional. Ó como é que essa aqui ficou úmida. Então assim ela não tá boa, tem que ficar mais sequinha. Aí vocês vai colocando um pouquinho de farinha até ela ficar mais seca, tá? Ela não pode ficar assim, molhada desse jeito, que vocês não vão conseguir trabalhar ela ali em cima do pão. Gente, essa farofinha aqui, não sei se alguém conhece. Quem conhecer, deixa aí no comentário. Quem conhece um negócio feito com essa farofinha chamado mantecal? Eu lembro quando eu era criança, minha mãe fazia, quando a gente morava lá no Paraguai. Nossa. Falava assim, ah, mas que graça tem que comer isso. E era feito com banha de porco, não era com margarina não, né? A margarina deixa um cheiro diferente, mas a banha de porco fica mais gostoso. Ficava mais molhado, igual tava aquela primeira ali que eu mostrei. Daí ficava assim, ó. Aqui não dá pra fazer mais, tinha que ser antes. Ele bem molhado, você fazia assim, ele ficava parecendo uma nave. Um disco voador. E a gente daí colocava assar. Mas você tinha que ter os dentes muito bons pra comer. Porque na hora que você mordisse aqui, o dente quase ficava ali. Ele ficava super duro. Mas é gostoso. Se alguém conhece aí, deixa no comentário. Mantecal. E deixa o comentário aí de onde que vocês de onde que você está assistindo os vídeos. Se vocês têm ideia para novas receitas. Que receitas vocês gostariam que eu fizesse. E daí, quem sabe, o próximo vídeo vai ser o de vocês. Que o meu canal tem o patrocínio da Formas e Bandeja e os patrocinadores que são meus seguidores, que compartilham, que divulgam meu canal e alguns que me ajudam mesmo com quantidade em dinheiro para me comprar materiais pro canal, tá? Então, ó, agora tá bom a farofinha, tão cheirosa. dá vontade de fazer um mantecal, ó. Então, a farofinha fica assim, tá? Eu vou lavar minha mão pra arrumar a outra etapa que a gente vai precisar do ovo passado, batido com um pouquinho de açúcar. Ó, aqui tá o ovo inteiro, eu só vou mexer, bater ele aqui. E colocar o açúcar. Para um ovo, eu tô usando uma colher bem cheia de açúcar. É isso que a gente vai passar ali em cima do pão para ajudar a grudar a farofinha, tá? Que a farofinha tem que passar antes do pão crescer. Depois que ele crescer, se vai sobrar, se uma massa vai abrir um pouco, talvez você vai ter que passar mais, jogar mais farofinha, mas daí a outra já vai encaixar no meio dessa. Vou passar aqui esse pincel porque eu não achei o outro. Ó, daí a gente vai jogar a farofa aqui em cima, tá? Mas depois que ele crescer, gente, dá pra colocar mais farofinha por cima. Ele vai crescer e encher aqui o lado da forma, é até melhor pra colocar mais. Vai ter que já colocar um pouco, pra ele já crescer assim. Colocar limão nessa, raspa de limão nessa farofinha, ela fica tão cheirosa também, fica muito gostoso. Ó, vou deixar assim, na hora que ela crescer eu vou colocar mais farofinha, tá? Por enquanto vai ficar assim minhas cucas sovadas. É assim que crescer eu volto mostrando pra vocês. Ó, o tamanho que tá. A diferença, esse aqui já começou até a baixar aqui um pouquinho, que eu acho que foi o peso do pano que tava por cima dele. Vou levar eles pra assar a 120 graus, só com a resistência de baixo ligada, tá? A de cima não. Talvez no finalzinho eu ligo uns 3 minutos de cima pra dar uma douradinha só por cima. Ele vai ficar de 40 até 60 minutos assando, tá? Vai variar de acordo com o forno de cada um. Não adianta eu falar que no meu fica... 40, vocês por aí 40 e tirar. Então, vocês têm que conhecer bem o forno de vocês para vocês poderem estar assando o pão de vocês, que varia muito de forno para forno. Agora é 4h20 da tarde. Depois eu mostro o resultado. Pessoal, eu vim mostrar para vocês agora como que ficou as cucas sovadas depois de assada. Aqui, ó, essa parte que ela ficou com duas carinhas aqui, é que quase relou no dourador. Então, é bem o rumo que a resistência passa... É onde esquenta mais. Mas olha que coisa linda que ficou isso aqui, gente. Lembra que na hora que eu fui gravar lá, eu peguei o pão na mão pra mostrar pra vocês? Olha isso. Ó, que coisa mais linda. Mas a gente vai mostrar pra vocês como que ficou essa massa por dentro. Gente, olha isso aqui. Ó. Olha essa massa. Vocês acham que essa cuca sovada tá fofa? Olha o tamanho do buraco. Ah, tem uma oca lá, ó. Tem um túnel dentro do pão. Gente, mas cresceu demais, demais esse pão. Olha isso aqui. O tamanho. Claro, né, que vocês podem fazer menor, né? É que eu já sou meio exagerada. Mas vamos mostrar a massa, né? Olha aqui. Ó. Isso, gente, é resultado de uma massa bem cilindrada, né? Não adianta o pessoal falar que não, porque é. Agora aqui tá meio morno ainda a massa, né? Mas também, ó, o tamanho desse pão para esfriar demora. Gente, um cheiro que tá isso aqui, que eu não vejo a hora de comer. Mas olha que lindo, que maravilhoso que ficou. A cuca sovada que as meninas aí faz tempo que tá pedindo. Mas o buraco é só até lá na metade, ó. Pra lá não tem mais buraco. Ficou perfeita a massa, gente, olha. Nossa, que coisa mais linda. Então, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Faz aí, se quiser me mandar as fotos no meu WhatsApp, pode mandar, que eu adoro receber as fotos de vocês. E deixa aí seu comentário, o que você achou dessa receita, qual receita você gostaria que eu fizesse com o fermento de litro ou um dos outros fermentos. E não esquece de falar de onde você está seguindo o canal Aprendendo com a Déia. Quem sabe o próximo vídeo a ser gravado vai ser o seu. Tchau, tchau!